vai! Anda! Fala! Pai, eu tô apaixonado por ela. Não tô. Eu amo a Laura! E a gente já ficou junto. A gente já se amou. Por que você me trouxe até aqui? Marcos, você não tá bravo comigo, só porque eu me preocupei com seu irmão. Laura, você dormiu com o Kaique. O que foi que aconteceu naquele hotel? Naquela noite que você diz que não se lembra de nada, velho? Digo que eu não me lembro? Você acha o que eu tô inventando? Eu acho. Pra que eu vou querer te enganar? A gente nem vai mais casar. Não tem que inventar nada. Você me enganou, você me traiu. Como é que você pode insinuar que eu... Não tô insinuando coisa nenhuma. Foi ele que falou com todas as letras. Olha isso. Olha esse desenho, olha! Sou eu, mas... Agora olha aí. A gente dormiu no mesmo quarto, ele deve ter me desenhado enquanto eu dormia. Sem roupa! Eu juro que você nunca transou com meu irmão. Pelo amor de Deus, é claro que eu não tenho nada com seu irmão. Eu não tenho nada com seu irmão. Ah! Boa tarde, seu Vicente. Boa tarde. A gente pode conversar? Eu imagino que o Marcos já tenha falado com você. Canalha! Você foi inventar uma mentira dessas? Eu sempre te tratei com carinho, com respeito. Eu não inventei nada, eu tô falando a verdade. Eu sei que parece loucura, mas aconteceu. Isso é mentira na minha cara. Não é mentira, aconteceu. Eu achei até que você tinha vindo aqui pra se desculpar, mas agora você passou de todos os limites. Sai da minha casa, sai! Ai, me larga! Você vai me ouvir. Ai! Como você acha que eu me senti quando você acordou com amnésia depois do acidente? Lembra que você disse que alguma coisa muito especial tinha acontecido naquela noite? Você salvou minha vida, você acha isso pouco? Essa sensação que você tem é porque a gente se amou. Acho que o Marcos tem razão, né? Você não bate bem. Você acha o quê? Que eu vou acreditar nessa história? Que você desenha meu rosto desde criança? Que um fantasma te trouxe até mim? Pelo amor de Deus! Tô me abrindo como eu nunca fiz antes com ninguém. Pra mim, ou você é um mau caráter, mentiroso, ou é um esquizofrênico, louco, que nem o Marcos falou. A gente se amou naquela noite, Laura. Então, o louco aqui é você, não eu. E para de insistir nessa história, que saco! Por que eu não sinto isso tudo quando eu tô do seu lado? Ah, sente. Eu vou sair quando você se lembrar. Eu não vou lembrar, porque não aconteceu nada. Diz pra mim... Tenho tanta coisa nova. Ai, me larga, você acha que eu sou o quê? Eu não quero nada com você, vai embora da minha casa. Eu sei que você não se lembra, mas você sente. Porque se não sentisse, não teria me beijado. Eu não te beijei, foi você que me agarrou. Vai embora da minha casa. Laura, por favor. Sai da minha casa. Eu saio, mas você vai se lembrar. O que você quer comigo? Que você tá me seguindo? Eu juro que eu não sabia que você tava aqui. Vai dizer que foi o quê? Uma coincidência? Eu saí pra ir até a sua casa, aí eu fui desviando o caminho. Quando foi ver, eu tava aqui. Só falta você dizer agora que foi o espírito da menininha que te trouxe até aqui. Ah, pelo amor de Deus! Espera! Foi aquela menininha que amou esse encontro. Ela quer que a gente fique junto, por alguma razão. Você acha o quê? Que eu sou idiota? Eu amo essa mulher. Você sabe disso, não sabe? Só você pode me ajudar. Aparece pra ela. Ela tá te estendendo a mão. Isso é ridículo. Não, calma. Olha, se você se esforçar, eu tenho certeza que você vai ver. Marcos, tem razão. Você é completamente louco. Você é doente. Não. Sai, não, sai da minha frente! Oi, Gu. Não posso falar agora. Vou? Fala! O que aconteceu? Atenção, atenção e atenção, daqui pra frente são só os meus comentários. Eu repito, atenção, atenção e atenção, daqui pra frente são só os meus comentários. Então, quem não quiser assistir os meus comentários, é bastante simples. Assista simplesmente os primeiros minutos de cada parte e ponto. Ou seja, sempre que a minha intro aparecer, sempre que eu aparecer, vocês estão livres pra cancelar o vídeo, esperar eu postar a próxima parte e assim sucessivamente, tá bom? Hello, YouTube! Oi, pessoal! Oi, queridos! Como é que vocês estão? Eu tô bem, graças a Deus. Engrandecemos o nome do Senhor, porque Ele é bom o tempo todo. Queridos, pra quem sabe ler, já leu. Pra quem não sabe ler, com carinho, com respeito, eu explico. Eu tô dizendo que é a continuação da parte 6. Estou na parte 7, que eu vou postar ainda hoje, se Deus permitir, aqui no canal. Então, ativa o sininho pra não perder, tá? E vamos lá. Antes de eu começar a comentar sobre a história, eu queria... Como sempre, explicar como é que as coisas funcionam aqui neste canal. As histórias estão nos primeiros minutos e os comentários estão nos últimos minutos. Creio eu que isso já deve vos dizer alguma coisa. Ou seja, quem quiser assistir a história sem os comentários, é bastante simples. É só sufocar
nos primeiros minutos, ou seja, assista os primeiros minutos de cada parte sempre, e aí quando a minha intro aparecer, vocês podem cancelar o vídeo, esperar eu postar a próxima parte e assistir os primeiros minutos da próxima parte também, assim sucessivamente, tá bom, amados? Então, é isso. Lembrando que eu estou bastante ciente de que os primeiros minutos são um bocado curtos, exatamente por isso que eu posto 4 vídeos por dia, exatamente são 4 vídeos por dia para poder compensar. Então, tamo juntos, queridos, vamos lá. Faço questão de explicar isto em cada vídeo, porque eu creio no nome de Jesus que tem gente chegando aqui no canal, gente nova, inclusive, sejam bem-vindos, novatos. Muito obrigada por toda a força, muito obrigada por todo o apoio, que Deus vos abençoe e eu espero muito que vocês gostem do canal e das histórias, tá? E, amados, antes que eu me esqueça, eu acho que eu esqueci de dizer isso no vídeo anterior, mas eu tô deixando o link do meu Instagram aqui na descrição do vídeo, então quem quiser conversar comigo sobre qualquer assunto, é só clicar nesse link que será redirecionado ao meu Instagram, aí vocês podem deixar uma mensagem e pronto. E, claro, também gostaria de pedir que vocês se inscrevessem no meu canal Pessoal com o Boy. O link está aqui fixado no primeiro comentário. Eu ficaria muito feliz e muito grata se vocês pudessem dar essa força. Não tô bocejando não, pessoal. Só tô respirando fundo porque eu tô com crise. Eu realmente tô a gravar hoje na base do compromisso, mas eu não estou a me sentir bem. Mas Deus é bom, né? Então é isso, pessoal. Antes que eu comece a comentar sobre a história, eu gostaria aqui de pedir mais uma vez respeito com relação às crenças religiosas. Eu não acredito nisto que tem acontecido nesta novela, porque eu sou cristã. Então, espero que vocês também respeitem a minha fé. Assim como provavelmente é quem está assistindo e acredita, respeito a vossa fé. Espero que vocês respeitem a minha, tá bom? Tamo juntos, vamos lá. Queridos, na parte anterior vocês viram que aconteceu tanta coisa, como por exemplo o fato do Marcos ter agido tão erradamente, colocando câmeras no consultório do próprio irmão para ver se conseguia prejudicar o irmão. Aquilo foi muito baixo da parte dele, pessoal, super desnecessário. O Marcos já era tão invejoso, mas tão invejoso, que queria ver o irmão longe do hospital, sabe? E não bastava o fato dele ser diretor. Ele queria também que o irmão fosse embora dali, sabe? Então, cara, onde é que está o amor? Então, ele tentou, não deu certo, tanto é que até a Laura se posicionou contra o Marcos. O Marcos tentou de todas as formas convencer, inclusive, a Laura de que o Kaique era maluco. E vocês vão perceber que para a Laura está sendo um pouco difícil estar no meio dessa situação, porque a Laura não acredita em mediunidade, não sei se é assim como se chama mediunidade, não sei se essa palavra existe. Mas ela não acredita nisto, tá bom? E aí ela tá tendo que lidar com o fato de que Kaique supostamente é médio, né? E o amigo do Kaique tá lá tentando convencer a Laura de que ele é médio. E ela quer acreditar no Kaique, mas quando vê o vídeo que o Marcos mostra, vocês devem perceber que ela até ficou um pouco assim, mexida, tipo, nossa, será que ele é médio mesmo ou será que ele é maluco, sabe? Porque é um vídeo dele falando sozinho, quer dizer, na mente dele tinha um espírito, ele estava falando com o espírito, mas para as outras pessoas que não conseguem ver, era ele falando sozinho, discutindo sozinho, parecia um louco. Então, o Marcos tentou afastar o Kaique, o que foi muito triste, realmente. Mas, bom, graças a Deus, não conseguiu, o plano dele não deu certo, porque o Kaique foi mais esperto, foi mais esperto, conseguiu reverter a situação a seu favor, ele não foi expulso. E enquanto isso acontecia, ou seja, enquanto o Marcos tentava prejudicar o Kaique cada vez mais, ele cada vez mais se aproximava de quem? De quem? Falei aí, da Laurinha, pessoal. Então, ele tornou-se muito mais próximo da Laura, só que o que acontece? Nesta parte em específico, uma bomba estoura, porque do nada, Marcos encontra uma foto ou um desenho de Laura nua. Nossa, pessoal, se eu fizer a última segunda vez, meu nariz vai ficar a pingar, então, nariz, por favor, comporte-se. Então, como eu estava dizendo, queridos, se, imaginem só, o Marcos já odiava o Kaique antes de descobrir isso, imaginem agora que ele está vendo a foto da ex-noiva nua, ou o desenho da ex-noiva nua ali numa cama com o Kaique. E o Kaique lá revelando que eles já passaram uma noite juntos. Pessoal, isso aí foi suficiente para acabar com o pingo de relacionamento que existia entre eles,
que era zero. Então acho que o saldo ficou negativo. E principalmente, pessoal, isso acabou com a amizade da Laura e do Kaique. Porque a primeira coisa que o Marcos fez foi contar para Laura, porque ele queria alguma explicação. Até porque na altura eles ainda eram noivos. E a Laura desmentiu que não aconteceu nada, porque isto, porque aquilo. Porque ela estava sem memória. Agora a pergunta é: se tu não lembras do que aconteceu, como ousas tu desmentir, sabe? Porque para ela abrir a boca e dizer eu não fiz nada com o Kaique, precisava ter a memória. Ela não lembra. Então como é que ela afirma assim categoricamente que não aconteceu nada entre ela e o Kaique? Nossa, a Laura também é um pouco complicada, hein, pessoal? Mas tá tudo bem, ok, entendemos. Mas pessoal, isso até às vezes me faz rir, porque é muito engraçado. Realmente, pra mim, é muito engraçado, é bastante engraçado mesmo. Então, o Kaique foi lá tentar se justificar que não deu muito certo, parece. Até rolou um beijo lá, mas rolou também um tapa lá, porque, pessoal, a Laura não queria mais saber do Kaique, porque na mente da Laura, o Kaique era um psicopata mentiroso, porque supostamente ela não faria nada daquilo que ela obviamente fez. Então, estamos numa situação em que o Kaique é visto como um mentiroso. Inclusive, eu acho que no fundo o Marcos sabe que aconteceu alguma coisa assim, mas como ele não gosta do irmão, ele prefere colocar o irmão numa posição em que todo mundo acha que o irmão dele é um maluco, é um, como ele diz, um psicótico, né? Cara, nada. Às vezes eu me surpreendo com a maldade do ser humano, sabe? E eu falo isso com muita tristeza no coração mesmo, porque o que a gente vê nas novelas não é como se a gente olhasse e dissesse, ah, é só uma novela. Não é só uma novela. Existem pessoas assim na vida real, maldosas desse jeito, então, nossa, é triste. Então, se vocês querem descobrir se a Laura vai ter a memória dela de volta ou não, eu vos convido a tirar a parte 7 que eu vou postar ainda hoje aqui no canal, se Deus assim permitir. Vemo-nos lá, amados. Então, sem mais demoras, sem mais enrolação, eu vou desaparecer do vosso belíssimo ecrã em 3, 2, 1. Tchauzinho.